filma. Vai, tô filmando. Não é pra aparecer. Tem que mostrar pra ela. Soltou a casca. Direitinho, come. Já pegou a mãe como morde a casca? É. Gostou, É bom. É bom ser pra ti isso aí. Nossa, Olha lá, pegou outra. e vai acabar com essa enchida de barro. Já podia ter subido na escada pra ela encher. Hanover, deixa pra gente, bem. Come esse baixo que tá ruim.